Oi, meus amores, tudo bem? Vamos ver de novo, espero muito que vocês gostem. Se gostar do vídeo, se inscreva no canal, curte, comenta e compartilha também, que é muito importante, gente. A unha que eu estou utilizando é a unha da Sioux. Ela é uma unha extra longa no formato bailarina. Só lixei um pouquinho a pontinha para acertar o formato e lixei a linha para deixar ela opaca, para ter uma melhor aderência ali do esmalte, que eu estou fazendo como esmalte em gel, porque eu acho mais fácil de trabalhar com ele para fazer certos tipos de decoração. O esmalte que eu estou utilizando é esse daqui da Bela Rosa, na cor preto. Eu apliquei em torno de duas camadinhas, tá? Cada camadinha que eu aplicava, eu lavava na cabine, fazia a cura dela ali de 10 a 20 segundinhos ali, só para garantir e ficar bem curadinho. Grazi, você não tem alergia a produto em gel? Tenho. Usei a luva ali para tentar ver se não me dava alguma coisa. Mas já vou adiantando que deu alergia do mesmo jeito. Tô com a mão toda empipocada, toda ferrada. Tô passando pra passar pomada, tá o caos na minha vida, gente. Mesmo de luva, mesmo não tendo contato, eu não sei como. Deu alergia, deu BO, entendeu? Então, não sei o que eu vou fazer, porque eu comprei alguns esmaltes novos, né? Porque eu tava com a intenção de fazer umas decorações um pouquinho mais artísticas. Tentar, pelo menos, né? Porque eu não sou boa em fazer desenho, não, né? Mas já vi que não deu muito certo, eu vou ter que adaptar pra outra coisa. Agora eu venho com esse esmalte aqui da Impala, gente. Ele é um esmalte maravilhoso, é um esmalte comum, tá? E vou passar uma camadinha dele ali em cima do esmalte, porque eu queria um fundo ali com glitter e tal. Na minha cabeça eu tava com uma ideia ali, entendeu? Eu desenhei alguns esboços, algumas coisas do que eu queria fazer. Então eu queria que tivesse um fundo preto com glitter. Como eu não tinha nenhum esmalte ali em gel que pudesse me dar esse acabamento, então eu fui pro esmalte comum e deu super certo, gente. Desde que o esmalte em gel já esteja curado, esteja ali prontinho, certinho, não tem problema algum, tá? Então eu passei apenas uma camadinha nas unhas que eu tinha separado ali para estar fazendo esse fundo preto com glitter. Esse suporte para colocar a unha, gente, facilita muito a vida na hora de fazer a decoração. Já separei aqui outras coisas para estar fazendo, quero fazer uma misturinha para chegar no, na outra cor de fundo que eu quero. Vou estar utilizando um esmalte da Kaiser e um esmalte da Bela Rosa. Esse da Bela Rosa azul foi um dos esmaltes que eu comprei novo, tá? E o legal desses esmaltes é que você pode estar misturando e fazendo as cores que você quer. É bem facinho, fica maravilhoso. Coloquei um pouco do azul, vim com um pouco desse rosa. Depois eu coloquei um pouquinho do vermelho também, porque eu queria que ficasse um roxinho um pouquinho mais escuro. Não queria que fosse um fundo tão claro. Então coloquei ali, vou misturando, se quiser aplicar mais alguma coisa. Eu vou aplicando, então depende muito ali do que eu quero para sua decoração, tá? Mas é bem facinho, bem rapidinho. E lembrando também que eu vou deixar na descrição do vídeo a lista com todos os produtos, nome e referência. Então vai lá embaixo conferir e aí fazer junto comigo essa decoração. Assim, gente, não ficou a melhor decoração do mundo, tá? Teve alguns desenhos ali que eu fiz que não ficou 100%, mas é a primeira vez que eu faço, entendeu? Então relevem, eu vou treinar porque eu quero fazer várias decorações diferentes. Quero dar uma modificada, entendeu? Porque eu tô um pouquinho enjoada, um pouco cansada de fazer meio que a mesma coisa, aquela decoração simples, básica, que todo mundo já conhece, encapsulada e tal, né? Um pouquinho enjoado, então eu quero mudar um pouquinho. Depois de feita a misturinha, eu vim aplicando ali no esmalte. Apliquei em torno de duas camadinhas também. Tem que deixar ali a mão um pouquinho leve, entendeu? Porque como eu tô utilizando o outro pincel, ele acaba ficando um pouquinho mais marcado. Eu tive que aplicar duas camadinhas com a mão bem leve ali nas outras unhas que eu tinha separado. Eu decidi ali mais ou menos o que eu ia estar fazendo, então eu separei as unhas que seriam na cor roxa e as unhas que seriam na cor preta e fui fazendo ali a esmaltação. Bom, depois de passar ali a cor de fundo que eu tinha definido, né? Tudo sequinho, tudo prontinho pra gente começar a fazer a nossa nail art, o desenho ali que na minha cabeça, entendeu? Ia dar super certo. Essa unha aí que eu fiz, eu achei que ficou a melhor, foi a que ficou mais bonitinha. Nessa unha eu vou estar fazendo um gatinho preto, né? Então eu começo fazendo o corpinho ali do gatinho. Eu peguei referências no Pinterest, acho que é assim que fala, Pinterest, esse nome aí, entendeu? Eu fui lá, peguei algumas referências do que eu queria estar fazendo e tentei reproduzir aqui na minha unha, gente. Não ficou 100% igualzinho, mas eu gostei muito do resultado, de como ficou esse gatinho. Achei que ele ficou maravilhoso, tá? Deixa eu ver aqui a outra unha.
Assim, dá um pouquinho de vergonha ler, mas essa aqui eu amei, ela ficou perfeita, tá? Então eu vou ali seguindo, depois eu vou fazendo a cabecinha do gatinho. Vocês vão vendo aí no vídeo aí, é só você ficar prestando atenção no que eu tô fazendo, que dá pra você entender ali mais ou menos o que eu vou estar fazendo. Eu começo fazendo a cabecinha, depois eu venho preenchendo a parte de dentro, e depois eu vou ajustando ali questão de tamanho, se quiser aumentar ela mais um pouquinho. Vou ajustando, levo na cabine também pra fazer a cura ali, num total de 10 a 20 segundinhos, depois eu faço a orelhinha. E vou ali seguindo mais ou menos o que eu tinha separado do desenho do gatinho. Foi bem facinho de fazer, foi bem rapidinho também. Eu achei que ele ficou a coisinha mais fofa. E depois de fazer ali a orelhinha, eu já vim fazendo também o olhinho, né? Eu separei um amarelo meio neon que eu tinha aqui pra fazer o olhinho do gatinho. Quis fazer aquele olhinho um pouquinho mais puxadinho. Eu modifiquei o olho da inspiração que eu tinha pegado, que era um olhinho um pouquinho diferente. Eu não quis fazer a boquinha, mas eu achei que se eu tivesse feito, teria ficado mais bonito ainda. Só de colocar o olhinho, ele já deu uma diferença enorme na decoração. Olha que lindinho que fica, cara. Eu sou apaixonado por essas decorações, uma coisa um pouquinho mais mística, sabe? Eu queria me inspirar muito nesse estilo. Aí eu fui tentando fazer, gente. Eu fui pegando algumas ideias, algumas referências, pra tentar conseguir fazer ali mais ou menos o que eu queria. Eu fiz também a coleirinha ali do gatinho, né? Depois eu fiz uma lua. Ficou a coisa mais fofa, gente. Eu tô apaixonada por essa unha. Essa unha em específico, tá? As outras eu não gostei tanto não, mas essa unha eu achei ela perfeita, maravilhosa. Se você gosta de gato, entendeu? Você vai amar fazer esse tipo de decoração. Depois eu vim com o esmalte preto e vim fazendo ali aquela partezinha pretinha do olho do gatinho. Lembrando que cada camadinha que eu faço, eu vou secando na cabine, tá? Eu não posso colocar o preto por cima do amarelo ali antes de fazer a cura dele, senão vai virar um negócio confuso, entendeu? Tem que fazer a cura de cada camadinha que você vai fazendo pra poder conseguir vir com a próxima e ficar aquele efeito bem legal. Aí na lua, eu quis fazer uma lua azul. Foi bem facinho de estar fazendo. Eu tô amando essa questão de fazer esse tipo de decoração um pouquinho mais diferenciada, né? Fugiu um pouquinho daquela coisa mais comum que a gente sempre vê. Depois eu resolvi puxar um rabinho do gatinho. Não tinha na minha inspiração que eu peguei. Então eu fui dando uma adaptada, fui modificando um pouquinho. Fui sentindo ali mais ou menos o que eu queria. Depois eu venho com um esmalte verde também e resolvi fazer umas folhinhas caindo. Sabe aquele matinho? Eu não sei como, mas é aquele matinho que tem umas folhinhas assim. Então, eu quis fazer porque tem a ver ali mais ou menos com a decoração que eu tinha escolhido. Entendeu? Então eu fui pegando alguns elementos, algumas coisas, pra eu poder ver mais ou menos o que eu queria estar fazendo. Nessa unha eu fui fazendo esses dois raminhos e depois eu vim fazendo as folhinhas ali. Bem facinho, bem rapidinho de estar fazendo também. E pra dar um charminho a mais, coloquei uns pontinhos de luz, né, com branco. Achei que ficou um efeito incrível. Toda a diferença, preencheu mais o espaço, tava um pouquinho vazio. Então eu usei um boleador bem pequenininho, menorzinho que eu tinha pra conseguir fazer. E fui tentando ali dosar um pouquinho o tamanho, tamanho maior, tamanho menor, pra dar ali um efeito bem legal na decoração. Eu achei que faz toda a diferença você colocar alguns detalhes a mais. Não só fazer aquele desenho seco, entendeu? Você vai acrescentando coisas que vai dar um resultado bem legal lá no final. Nessa unha aí, gente, que foi a unha do dedão e a unha do dedo mindinho, foi assim uma unha um pouquinho complicada, tá? Porque eu tava sem ideia do que fazer, então eu resolvi fazer aquelas folhinhas caídas, entendeu? Como se fossem as folhinhas caídas. Ai, tem um mato, uma floresta aqui, entendeu? Quis fazer isso daí. Dei uma diluída ali, me diluída não, dei uma misturada ali com um tom de verde, com um pouquinho de amarelo, pra poder fazer esse tomzinho um pouquinho diferente. E fui fazendo os raminhos, gente. Fui seguindo ali, fazendo uma floresta. É, cada negócio que eu vou fazendo, eu vou fazendo a cura, tá? Depois de fazer todos os raminhos que eu tinha decidido, pra fazer a folhinha, eu fiz a cura antes, pra não acabar embolando tudo e não ficar legal o efeito no final.
E para dar um detalhe a mais, né, eu vim com um esmalte preto fazendo um risquinho ali em cada folhinha. Gente, deu um trabalho enorme para fazer essa decoração, tá? Que deu muito trabalho. Peguei um pincel bem fininho e tentei fazer um risquinho bem fininho ali no meio para dar um pouquinho mais de profundidade, que eu tava achando ali muito raso, muito chapado demais ali as minhas folhinhas. Depois de fazer agora, vou fazer as outras unhas, as outras decorações. Tava um pouquinho na dúvida do que eu ia fazer no dedo indicador, mas eu resolvi fazer um sol e duas luas. Assim, o sol não ficou 100%, entendeu? Essa unha eu tive algum BOzinho com ela aí, porque o esmalte preto não curou direito. Quando eu fui finalizar, acabou manchando a decoração. Mas enfim, gente, BO acho que acontece, né, na nossa vida. Depois eu vim puxando o negocinho do sol, como é que fala, gente? Os raiozinhos do sol. Quis fazer ele um pouquinho ali meio onduladinho, não quis fazer ele reto. E fui seguindo o contorno ali, fazendo com o amarelo. Depois eu vim com outro tom ali, que é um puxadinho um pouquinho mais pro laranja, que eu fiz uma misturinha também. E fui fazendo um pouquinho mais para dar um efeito na decoração. Agora eu volto com o esmalte preto e um pincel bem fininho e eu vou contornando o meu sol. Eu quis utilizar o preto para ele dar um pouquinho mais de profundidade e não ficar aquele sol tão chapado, sabe? Então eu quis seguir ali o contorno, também fui puxando uns raiozinhos em volta ali do laranjinha que eu tinha feito, alguns tracinhos para poder dar aquele efeito mais. Vocês estão entendendo o que eu tô falando, entendeu? Aí, você sabe desenhar? Não sei desenhar, gente. Eu simplesmente fui fazendo ali e fui sentindo mais ou menos o que eu achava que precisava para ficar com um efeito mais legal na decoração. Na próxima eu vou fazer melhor, que eu tô treinando aqui para conseguir fazer. Porém, né, como eu tô com a mão toda ferrada de alergia, eu tô pensando em comprar aquelas tintas. Acho que é tinta pra tecido que fala, não tenho certeza. Se você sabe, deixa aqui embaixo no comentário qual é a tinta que as manicures aí usam para fazer decoração. Nem sei se usa mais isso ainda hoje em dia, né? Por causa dos esmaltes em gel. Mas eu tô pensando em comprar para testar, para ver se eu consigo fazer uns desenhos com ela. Tendo em vista, né, que o produto em gel eu não vou conseguir estar utilizando. Porque mesmo fazendo com luva, gente, eu trocava ali a luva de vez em quando. Eu acho que eu troquei umas duas, três vezes enquanto tava fazendo a decoração. E mesmo assim, deu alergia. Quando eu tirava a luva, eu verificava ali para ver se tinha alguma coisa errada ali. E não tinha, gente. E mesmo assim, deu alergia. Eu não sei como, em que momento encostou na minha pele e deu alergia. Enfim, vou fazer a lua agora. Primeiro eu fui marcando uns pontinhos, porque eu não sou boa em desenhar a lua, não, gente. E depois de fazer os pontinhos, eu vim preenchendo para dar aquele formatinho de lua. Eu gostei bastante do efeito que ficou. Eu achei que essa de cima ficou mais linda do que a lua de baixo. A lua de baixo ela ficou um pouquinho estranha. Mas enfim, depois vim com o esmalte preto contornando ela também, para dar aquele efeito ali mais bonitinho na decoração. Eu achei que ficou bem legal. É uma pena, né, que não curou direito o esmalte preto e no final acabou deixando a unha um pouquinho borradinha. Mas ficou legal do mesmo jeito também, não deu problema nenhum, deu para usar tranquilamente. Agora eu volto com o boleador que eu tenho bem pequenininho e vou preenchendo os espaços ali também, fazendo os pontinhos brancos, os pontinhos maiores, os pontinhos menores. Vai depender ali mais ou menos do que eu vou sentindo na decoração. Faz toda a diferença você ir preenchendo os espaços vazios, né? Faz uma estrelinha, faz um pontinho, faz alguma coisa para poder preencher aquele espaço e o efeito ficar legal. Agora vamos para próxima unha e última unha, que assim foi a unha mais difícil, gente. Eu já sabia que era difícil, deixei ela fazer por último mesmo. Que eu vou fazer um rosto de uma mulher. Sei fazer um rosto de uma mulher? Não sei, mas eu vou tentar fazer do mesmo jeito. Começo marcando ali o rosto dela, mais ou menos. Depois eu venho fazer o pescoço. E vim fazer alguns detalhes que tinha lá na inspiração que eu peguei. Toda a inspiração que eu peguei, gente, eu peguei lá do Pinterest. E eu fui apenas adaptando, modificando ali mais ou menos porque eu queria. Eu fui pegando alguns detalhes, algumas inspirações. E fui acrescentando ali no que eu tava tentando fazer.
Eu já sabia que ela não ia ser fácil de fazer, que ia dar bastante trabalho, porque para fazer na unha, a unha é menor, né? Então dá um pouquinho mais de trabalho para fazer. E como eu não tenho experiência nenhuma com desenho, já imaginava que não ia ficar bom. Depois eu acabei tirando isso aí, refazendo, e eu achei que essa tinha ficado melhor do que a outra que eu tinha refeito, entendeu? Enfim, né? Depois de fazer, eu vim com um esmalte vermelho também, tá? Eu fiz uma boquinha, acabou que eu não sei por que não apareceu fazendo. Mas eu fiz a boquinha e depois tentei fazer o narizinho. Gente, que trabalho para você conseguir fazer. Porque são detalhes muito pequenininho e que o pincel também não colabora muito, entendeu? Depois eu fui fazer a parte do olho, que seria um olhinho meio que fechado, né? Fiz alguns cílios também, bem fininho. Olha, muito trabalho, cara. Quem trabalha com esse tipo de decoração, gente, tá de parabéns, porque dá muito trabalho. É um vídeo que demora muito pra você conseguir fazer, porque são muitos detalhes. E vocês vão ver que o meu rosto aí, entendeu? Ele ficou aquele rostinho meio minguado, meio sem graça, que parece que ficou faltando alguma coisa a mais. Eu fiz a sobrancelha também, né, ali pra dar um arzinho a mais. Depois eu fiz a lua que tem no desenho, achei que ficou bem legal a lua, deu super certo, do jeito que eu tava imaginando. Pra depois a gente começar a fazer o cabelo, né? O cabelo eu separei ali algumas cores, fiz algumas misturinhas. Porém, eu acho que ficou muito claro, não sei, acho que é porque o fundo, né? O fundo era um fundo bem escuro, então não sobressaiu tanto as cores. Se tivesse feito num fundo mais claro, teria ficado bem melhor. E fui ali fazendo o cabelo, gente. Quis fazer um cabelo um pouquinho ondulado. Eu queria um cabelo bem mais cheio, porém ficou um cabelo meio minguado, meio sem graça. Mas tava olhando também, deu super certo. Eu queria que ele ficasse mais colorido o cabelo. Eu tinha outras coisas que eu queria fazer uns raminhos no cabelo também. Que tinha na inspiração, né, que eu tinha pegado. E tava assim, simplesmente perfeito, gente, a inspiração. Na minha cabeça, eu ia conseguir fazer, entendeu? Assim, pra primeira vez, não tá tão ruim, entendeu? Pra primeira vez até que tá legal ali o efeito, o rosto. Tá bom pra primeira vez, gente. Mas eu quero aprender. Eu também consegui fazer um Stitch e um ETzinho lá que eu tinha feito, que ficou bem legal. Eu acho que tem certo tipo de desenho que eu consigo fazer e outros nem tanto, né? Por exemplo, rosto, né? Pessoas. São coisas que eu vou ter maior dificuldade de poder aprender a fazer. Fui fazendo o cabelo, colocando as cores que eu queria, fui preenchendo os espaços. Lembrando que cada negócio que eu vou fazendo, eu levo na cabine, tá? Pra fazer a cura ali de 10 a 20 segundinhos. É bem rapidinho. Depois de fazer o cabelo, do nada eu resolvi fazer uns raminhos saindo da cabeça dela, entendeu? Assim, aonde estava com a cabeça na hora que eu fui fazer esses ramos, cara? Ficou parecendo uma coroa ali, mas não era a minha intenção fazer uma coroa, entendeu? Então fiz os raminhos, preencheu o espaço que estava vazio ali, entendeu? Cumpriu o papel dele que era preencher o espaço que estava vazio. Mas eu acho que esse desenho podia ter ficado muito melhor do que ele ficou. Assim, né, gente? Enfim, né? É isso aí que vocês estão vendo. Depois eu também coloquei uns pontinhos branco no cabelo, que eu achei que ia dar uma diferença aí na decoração, né? Que não ia ficar tão sem graça. Gostei dos pontinhos branco, ele parece que preencheu mais o espaço, né? Então eu achei que ficou bem legal. E depois levei na cabine para fazer a cura. E bom, gente, depois foi toda a decoração, todas as unhas estavam curadas, tudo certinho, pelo menos eu achava que estava curado. Eu vim com uma base incolor para finalizar, porque eu não tenho top coat. O que eu tinha eu acabei jogando fora quando eu fiz uma faxina aqui, uma geral, porque eu não tinha mais intenção de mexer com esse produto em gel, né? Aí tô aqui de novo mexendo. Então eu utilizei a base incolor para estar finalizando. Nas outras unhas não teve problema nenhum, todos estavam curados certinho. Só nessa unha ainda, o dedo indicador, que eu acho que não tinha curado completamente, ou eu não sei, talvez eu esqueci de levar na cabine ou alguma coisa desse tipo. Então, quando eu passei, acabou dando uma borradinha, mas se não fosse isso, teria ficado certinho, perfeito a decoração. Fiz uma camadinha, deixei ele de um dia pro outro secando, que eu queria que tivesse bem sequinho quando eu fosse colocar na mão, para mostrar para vocês o resultado final da decoração. Thank you.
E a decoração ficou assim, gente. Estou utilizando o adesivo para a unha postiça. Eu não colei essa unha. Olha como ficou bem bonitinha. Eu amei o resultado final. Apesar de ter tido algumas intercorrências ali, né? De não ter ficado ali 100% como eu queria. Eu gostei do jeito que ficou. Eu acho que eu posso melhorar muito mais a decoração. Mas pro resultado da primeira vez eu gostei muito. E ficou ali mais ou menos no estilo que eu estava esperando. Eu tô apaixonada nessa unha do gatinho, gente. É minha unha favorita. Mas é isso, gente. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, curte, comenta e compartilha também, que é muito importante. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!